Olá, você está no canal da Professora Alda e o vídeo de hoje é um quiz de ortografia. Aproveita e já se inscreve no canal e ativa o sininho para ser notificado sobre novos vídeos. A palavra é escrita com M ou N? Escreve com L ou U? É escrito com E ou I. Escreve com G ou J. Se você gostou, curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal, pois toda semana tem vídeo novo. Até a próxima!